Então, bom dia a todas e a todos. Damos início, não sei, vai ser transmitido pela TV? Ao vivo? Já está, presidente. Já está? Ok, que eu não tinha o retorno. Então, quero saudar a todos que nos acompanham pela TV Alerj, em especial a toda a equipe que sempre nos ajuda aqui, tanto da televisão como do som. Sejam bem-vindos todos os assessores que nos acompanham nessa reunião ordinária híbrida, semipresencial da Comissão de Constituição e Justiça. Nos termos do artigo 6º do ato da mesa diretora, número 651 de 2020, combinado com o parágrafo 2º do artigo 43 do Regimento Interno, convoco os senhores deputados titulares, membros efetivos e suplentes da Comissão de Constituição e Justiça para a 14ª reunião extraordinária semipresencial, votação presencial e eletrônica, a ser realizada no dia 25 de agosto de 2011, às 11 horas, na sala 1809 das comissões, edifício Lúcio Costa, com a seguinte ordem do dia: discussão e votação dos pareceres e as proposições abaixo, com o tópico inicial, constitucionalidade com emenda, legalidade com emenda, juridicidade com emenda. Relator deputado Márcio Pacheco, primeiro item retirado de pauta. Relator no item 2 da pauta, deputado Marcos Miller, projeto de lei 501/2019, autoria deputada Franciane Mota, parecer pela constitucionalidade com emenda. Em discussão, em votação, aprovado. O 3, projeto de lei 629/2019, autoria deputado Dionísio Lins, parecer pela constitucionalidade com emenda. Em discussão, em votação, aprovado. 4, projeto de lei 3317/2020, autoria deputado Brazão, retirado de pauta. Na verdade, é um pedido de vistas concedido ao deputado Rosenberg Reis, que falou comigo pela manhã, e a sua assessora Fernanda também confirmou. Então, presidente, não, ele me pediu vistas. Presidente. Não, ele havia me pedido. Eu retiro de pauta, mas ele me ligou pela manhã e eu vou conceder o pedido de vistas. Ele falou comigo agora há pouco. Presidente. Deputado Luiz Paulo. É que eu estava ali analisando o seu voto no 2, e o senhor... O 2 não é meu, é do Marcos Miller. Sim, mas você estava lendo o voto do 2. Ah, tá, ok. Né, que suprimiu um artigo, que foi o artigo da multa, e aí deixa o projeto meio de pendurado. Né. Aí o senhor votou o 629/19. 629/19, isso. E eu queria só que o senhor tivesse um minutinho para mim aqui acabar minha reflexão antes de passar para o outro, porque são projetos importantes. Sem problema. É certame licitatório. Rodrigo, senta aqui para você poder assistir aqui a televisão. Presidente, é o seguinte, no 6929 de 19, que o relator é o deputado Marcos Miller, bom dia, ele propõe uma emenda modificativa que tira a generalidade do certame, porque a redação original dizia o seguinte: os produtos a serem utilizados para o serviço de limpeza poderão obedecer padrões e marcas específicas. Desculpa, os produtos a serem para o serviço de limpeza deverão ainda seguir padrões e marcas que serão utilizados na vigência dos seus contratos, sendo necessário ainda cadastro no IBAMA, licenciamento, etc. Esse era o texto original. Uhum. Foi proposta uma emenda modificativa, colocando que os produtos a serem utilizados para o serviço de limpeza poderão obedecer a padrões e marcas específicas quando houver expressa imposição dos órgãos ambientais. Eu nunca vi licitação
que determine marcas específicas. Padrões, sim. Marcas, não. Porque se você define marca num processo licitatório, você automaticamente está fechando o campo para aqueles produtores daquelas marcas. Seria um direcionamento do procedimento licitatório. É melhor deixar só padrões. Só padrões. Tem razão. Do Marcos Miller. Porque o padrão, se quer produto biodegradável, é um padrão, é biodegradável. Agora, se a marca é pinho, pinho-sol, não sei o que, é o detalhe. Não pode. É padrão só. Como diria o Carlos Mink, o Luiz Paulo tem razão. Às vezes, Carlos, às vezes. Quase sim. Não esquece que eu sou da geração de 68, viu, Mink? Eu concordo. Eu queria propor aqui, o deputado Marcos não está presente, mas eu quero encaminhar que eu vou puxar a relatoria para mim e concordo com o voto do deputado Luiz Paulo, se todos concordarem, a não ser que haja todos divergência. Perfeito. Mantendo o padrão, tira a marca. Então, o relatório do deputado Luiz Paulo, eu puxo a relatoria para a presidência e mudo o voto, os produtos a serem realizados com a emenda modificativa. Os produtos a serem realizados para o serviço de limpeza poderão obedecer padrões específicos quando houver expressa imposição dos órgãos ambientais. Perfeito, perfeito. Esse é o voto. Perfeito. Ok, ok. Hã? Pode. Ok? Todos concordam? Se houver unanimidade, então o relatório, presidente Márcio Pacheco, e o voto constitucionalidade com emenda modificativa, retirando marcas específicas. Padrões específicos quando houver expressa imposição dos órgãos ambientais. Em discussão, em votação, aprovado. 4, retirado de pauta. Na verdade, feito um pedido de vista, deputado Rosenberg, concedido. E eu, se o senhor me permitir, pedido de eu vista. Queria ser solidário, porque eu também, mesmo autorizativo, esse é um projeto, né, que já fez parte do regime de recuperação fiscal. Ok. Foi um dos itens não cumpridos. Né? E essa é uma questão, no meu entendimento, Vossa Excelência, não sei se quem escreveu isso aqui, passou pelo crivo de Vossa Excelência, essa é uma questão específica. Quem tem que definir os processos de concessão é o Poder Executivo mesmo. Senhor presidente, eu gostaria também de fazer coro à fala do deputado Luiz Paulo. Pedir também vista desse processo, vista conjunta, porque de fato está uma excrescência, já foi objeto de uma CPI nessa casa, tem uma outra protocolada de minha autoria, no sentido de fazer a fiscalização do fornecimento de gás natural para postos de gasolina, o que a gente sabe que é uma verdadeira máfia que tem acontecido no Rio de Janeiro, e áreas relevantes como Baixada Fluminense, região serrana, norte-noroeste fluminense, que não têm sido atendido. Em contrário, arrepio que está disposto no contrato de concessão. Então, é importante que a gente se debruce sobre o tema. Então, por isso, eu peço vista conjunta. Obrigado. Então, vistas, deputado Rosenberg, deputado Luiz Paulo, deputado Rodrigo Amorim, concedido. 5 da pauta, relator, deputado Carlos Mink. Projeto de lei 3828/2021, de autoria do deputado Marcos Lemos, o parecer pela constitucionalidade com emendas. Em discussão. Em votação, aprovado. Já discutiu na passada, né? Foi. Retornou. Retornou o pedido de vistas, é isso. Não, estava certo o voto, eu que me confundi. O voto está certo. Então, em discussão, em votação, aprovado. 6 da pauta, relator, deputado Chico Machado. 6, projeto de lei número 1609/2019, autoria do deputado Giovanni Ratinho. Parecer pela juridicidade com emenda. Eu, em discussão, senhor presidente, deputado Luiz Paulo. O relator foi o deputado Chico Machado. Deputado Chico Machado. Né? Que, na verdade, eu estou aqui confuso. Eu sei, querido. Olha a ementa. Estabelece a obrigatoriedade de informação ao consumidor
sobre qualquer alteração na quantidade de produtos expostos à venda no comércio. Eu não estou entendendo a redação da... É estranho, realmente. A redação da ementa. Né? Eu acho que a gente tem que melhorar essa redação, porque qual é o interesse que eu tenho de saber se o supermercado está com 100 produtos expostos ou 200? Essa não é, como está escrito, não é uma informação relevante. Eu acho que está mal redigido. Concordo. Né? Mal redigido. É. É relevante se mudar na verdade, de 500 mililitros para 350, mas eu nesse momento, não estou com o projeto inteiro aqui. Deputado Luiz Paulo, o projeto fala sobre a embalagem, mas ainda assim... Mas se é para a embalagem, a redação não pode ser essa. Concordo que a redação está péssima. O senhor me permitiu, eu também peço vista para tentar corrigir de vista, a redação. Deputado Luiz Paulo, concedido. Relator 7, relator deputado Luiz Paulo, projeto de lei 238/2015, autoria do deputado Eliomar Coelho. O parecer é pela constitucionalidade com emendas. Em discussão... O presidente, só uma questão rapidinha, presidente. Sim, Márcio. Deputado Mink. Não, é sobre o projeto anterior, que foi pedido... Quem pediu vista, o Luiz Paulo? Deputado Luiz Paulo, aí encerrou a discussão, deputado Mink. Podemos voltar. Mas só para dar uma informação rapidinha para ele... O deputado Amorim falou que era sobre embalagem. Só, Luiz Paulo, para você saber que existe uma lei de logística reversa que obriga a declaração de embalagem. Quer dizer, as empresas têm que declarar anualmente a quantidade de embalagem. Isso aí já existe. A embalagem já existe uma lei sobre isso. Era só essa informação. Podemos prosseguir, Márcio Pacheco. Obrigado, Mink, deputado Mink. O 7, então, projeto de lei 238/2015, deputado Leomar, aparecer pela constitucionalidade com emendas em discussão. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo. Deputado, senhores deputados, esse projeto de lei, deputado Leomar Coelho, é de 2015. Ficou num D para incansável aqui no parlamento. Ninguém, na verdade... que sentar para ler o projeto e atualizá-lo. Uhum. E, finalmente, há uns 2 meses atrás, voltou de um novo pedido de vista, enfim, e o deputado Márcio Pacheco distribuiu para mim. Então, eu tive que, com o projeto 2015, depois disso, leis sobre esse tema apareceram na casa, viraram leis. Né? Então, eu tive que reler o projeto todo e adaptar as novas legislações. Né? Porque não é comum, um projeto era grande, eu promovi 49 emendas. Né? Então... Meu Deus do céu. Os podem cansar, 49... Não, mas é que o projeto, a concepção é boa. Mas ele foi avançando no tempo. O tema é instigante mesmo. Então, projeto 2015, o projeto está com 6 anos tramitando na casa. E uma das questões centrais que o deputado Márcio Pacheco há de lembrar, que diz respeito, né, a FETRANSPOR, não mais fazer a gestão do bilhete único. No governo Wilson Witzel, né, houve um acordo, nós fizemos esse projeto de lei, só que estou lembrando para vocês, a gente fez esse projeto de lei, eu era um dos autores, né, tira a foto. O acordo foi de manter o veto, lembra, deputado? Manter o veto. E o governador mandaria outro, abrindo 2 hipóteses. Ou terceirizava por licitação, contratar uma empresa para estruturar a gerência, ou se faria através de uma instituição do próprio governo, que imaginava-se que fosse o Proderge. Foi cumprido, não se derrubou o veto, ele mandou o projeto. O projeto recebeu emendas mais para melhorar. Foi aprovado e sancionado. É lei.
E é claro que até hoje nada aconteceu. Eu já oficiei ao governador atual da necessidade. O último secretário que saiu, não que entrou, disse que ainda precisava 2 anos para fazer isso. 2 anos acabou o governo. Quer dizer, e tem lei, e tem lei. Então, uma das questões que eu tive que adaptar a esse projeto foi falar dessa lei. Então, só estou justificando o projeto, no meu entendimento, está constitucional com essas emendas, e aí, quando for a plenário, todo mundo revê. É o voto. Então, voto pela constitucionalidade com emendas. Alguém mais quer discutir? Eu quero dizer assim, eu queria só dizer... E também não botei substitutivo. Para não ter aquela confusão. Então, primeiro, Luiz Paulo, deputado Luiz Paulo, parabenizar a Vossa Excelência mais uma vez. Trabalho exaustivo, né? Se debruça sobre um importante projeto. Segundo, homenagear o deputado Eliomar Coelho, que é um entendedor, na minha opinião, quem já trabalhou com o deputado Eliomar na Câmara dos Vereadores, como eu, fui vereador com o deputado Eliomar por 2 mandatos e deputado 3 mandatos com ele aqui. Então, ele é um incansável estudioso sobre mobilidade urbana, não só em urbanismo, como o transporte. Então, saudar o deputado Eliomar, que acerta na matéria. Se Vossa Excelência, deputado Luiz Paulo, ajuda muito em melhorar ainda o projeto por uma questão de temporal, né? Não por uma questão de conteúdo, mas por uma questão temporal, readequando, e vamos fazer força para que o projeto vá à pauta o mais breve possível. Perfeito. É só explicar o seguinte. Projeto com 49 emendas, opta-se por substitutivo. Não fizemos substitutivo para aquela eterna dúvida. Quando você faz um substitutivo em primeira, quando vai a plenário, os deputados leem o projeto original, não leem o substitutivo. Aí se emenda o projeto original. Então é melhor que em primeira não tenha substitutivo, porque aí todo mundo emenda o original, e aí, quando voltar em segunda, o que tiver prejudicado pelas emendas aqui aprovadas, estão prejudicadas. Então, 7 aprovado. Obrigado, deputado Paulo. 8. Metade da pauta é o projeto. Eu tenho a impressão que essa lei já foi aprovada aqui, não? Unificação dos passes? Isso já foi aprovado. A unificação dos passes livres. Vai antecipando, você não leu ainda. Deputado, deixa eu fazer a leitura, deputado Mink. Hoje Vossa Excelência está acelerado, hein? O senhor está na. O módulo 2 do WhatsApp, aquele 2 vezes. Número 8 da pauta, deputado Rodrigo Amorim, relator. Projeto de Lei 19/2019, autoria do deputado Rosenberg Reis. O parecer foi pela constitucionalidade com emendas. O deputado Mink disse que nós já votamos essa matéria. Eu tenho quase certeza do deputado Gilberto Palmares, se minha memória não me trair, mas... Não, eu tenho certeza que a gente já votou isso. Vou pedir vista. O deputado Mink, então, pedido de vista concedido e volta na pauta que vem, pode ser, deputado Mink? Pode. Okay. Só para a gente analisar se já existe. O Luciano está ouvindo aqui, já pode levantar isso. 8. Com certeza isso foi votado. Ok, vistas, deputado Mink. 9. Projeto de lei 446/2019, autoria do deputado Rosenberg Reis, o parecer pela constitucionalidade com emendas. Em discussão. Em votação. Aprovado. 10, relator deputado Rosenberg Reis, projeto de lei número 40/16/2021, autoria deputado Luiz Martins, o parecer é pela constitucionalidade com emendas. Interessante esse voto do deputado Rosenberg Reis, né? Porque ele transforma o projeto autorizativo. Quando é o dele, ele fica bravo de ser autorizativo. Mas, no caso específico, ele não deixa de ter razão, né? Porque, evidentemente, para um posto funcionar 24 horas, já era despesa. Então, por quê? Luiz Paulo, autorizativo no PL dos outros é refresco. É verdade. É.
eu queria só fazer uma sugestão. A minha, o Espírito Santo aqui do meu lado direito, a destra do pai. A destra do... Está dizendo que... Eu... Ainda baixo, ainda bem que o senhor reconhece que o Espírito Santo pode também ser uma mulher bonita, né? Não, não, sem dúvida. Ainda mais que o senhor admite isso. E a direita e não a esquerda. Né? Não, até porque aqui do lado esquerdo eu não vou falar a mesma coisa. Né? É porque é o seguinte, o deputado Rosenberg formula o voto e coloca um prazo. Ele estipula um prazo aqui na... no artigo 2º, uma vacina da Janssen, cujo prazo de validade expirará em 27 de junho de 2021. Eu retiro o prazo na emenda. Porque, na verdade, o prazo ele não pode ser levado mais em conta. Não tem mais necessidade. Então, eu quero encaminhar meu voto, que não é um voto divergente, é apenas uma proposta de correção. Está certo, tem razão. É só para retirar o prazo, a emenda aditiva 2. Então, meu voto é pela constitucionalidade com emendas, da mesma forma que parecia do deputado Rosenberg, mas ele retira o prazo. Se todos concordarem, coloque em votação. Olha só. É na emenda aditiva 1. Isso, a emenda aditiva 1, exato. Porque o posto 24 horas é uma realidade, né? Tem que ser 24 horas, exatamente para que as pessoas que trabalham até às 18, deputado Márcio Pacheco, né, tenham como ir aos postos de saúde. Né? Mas, evidentemente, exige... Né, uma equipe multidisciplinar multiplicado no mínimo por 3, né, para fazer os revezamentos diários. Aí trata-se de reforço para a Covid. Né? E os mutirões, que têm sido de 36 horas, né, são mutirões, não é sistematicamente. Mutirão tem acontecido em diversas unidades federativas. Então, eu acho que não há grande problema do que o Márcio está propondo, não. Não, mas a minha pergunta agora é outra. Por que só a vacina da Janssen? Não entendi. Por isso que eu apresentei a emenda. Com a vacina da Janssen? Não, mas por isso que eu apresentei a emenda e tirei. É qualquer vacina. Por isso que eu emendei, Mink, para tirar isso. Ah, eu pensei que a tua emenda era só quanto ao prazo. Não, é para tirar isso também. É para tirar isso também. Eu retirei exatamente isso. Ah, tá bom. Agora eu parei no contra a Covid. Tá bom, perfeito. Retira toda essa outra questão. Se fosse só de vacina Janssen, os postos iam ficar as moscas. Exato. Não tem vacina Janssen em lugar nenhum, pô. É verdade. Você tomou a Janssen, Valdec? Não, eu tomei Pfizer. Eu tomei a Janssen. É uma sorte danada. Cheguei lá. A penúltima que tinha na minha idade no posto. Mas é uma raridade. Não deixa a CPI do Covid ver que só tem a menção da Janssen, não. Então, em discussão, em votação, aprovado. O meu voto... Ah, é o meu voto que está em votação. Já coloquei, houve unanimidade. Eu acompanho o voto do deputado Márcio Pacheco. Okay. Também eu. Aprovado. 11 da pauta. Relator, deputado Márcio Pacheco. Emendas de plenário ao projeto de lei 216/2019, do deputado Felipe Soares. Favorável às emendas 1, 4 e 6. Favorável com submenda aglutinativa às emendas 2, 3, 5 e 7. Em discussão, em votação, aprovado. 12. Emendas de plenário ao projeto de lei 3823/2021, autoria do deputado doutor Deodato. Pareceria favorável às emendas 2 e 10, favorável com submenda aglutinativa às emendas 1, 3, 8 e 9, contrário às demais emendas, contrário às emendas 4, 5, 6 e 7. Em discussão. Esse projeto, deputado Márcio Pacheco, era bastante complexo. Eu me lembro quando ele foi à plenária para produzir emenda. Um tema, no meu entendimento, até inusitado. Eu fiquei até em dúvidas se tínhamos, de fato, competência para legislar a matéria. Então, acredito
que o senhor fez uma análise minudente das, das sete emendas. Vou acompanhar o seu voto. Obrigado. Uma pergunta rapidinha. Das sete, não, das dez emendas, desculpe. Deputado. Uma pergunta rápida. Partindo para o Luiz Paulo. Vem cá, plano de proteção contra risco patrimonial, isso é um tipo de seguro? Não deixa de ser. Não deixa de ser. Se for seguro, a gente não pode legislar. Eu sei disso, por isso que eu falei lá no inicial, mas não, nós não estamos votando mais pela constitucionalidade ou não. Mas me permite... E é em questão de associações de classe. Mas sempre que esse projeto vem à pauta, deputado Ming, o autor geralmente usa o argumento de podermos legislar sobre, sobre consumo. Sim, aí defesa do consumidor. Saída, né? Não, mas nós não estamos votando constitucionalidade, a gente está votando emenda. É verdade. Constitucionalidade já passou. E ele propõe, de fato, a proteção ao consumidor filiado às associações. Diz o deputado Rodrigo Amorim. Vamos em frente? Vamos. Em plenário, discutimos o mérito. Aprovado. O 13 da pauta, relator deputado Marcos Miller. Retirado de pauta pedido do autor. Relator deputado Luiz Paulo, 14. Emendas de plenário ao projeto de lei 600/2019, de autoria do deputado Lucinha. Parecer contrário às emendas. Em discussão. Em votação, aprovado. 15. Presidente. Deputada Mônica, com a palavra. Gostaria de pedir vistas a esse projeto. Inclusive, estava discutindo com a deputada Célia ontem, não sei se ela está presente, acho que não. Eu gostaria de pedir vistas a esse projeto. Uhum. O 15 da pauta. Isso. Vou fazer, deixa eu só fazer a leitura, então. Emenda de plenário ao projeto de lei 4137/2018, autoria dos deputados Carlos Macedo e Márcio Pacheco. O parecer favorável com o submento da emenda, pedido de vista da deputada Mônica, concedido. 16. Emenda de plenário ao projeto de lei 4181/2018, autoria do deputado Átila Nunes. O parecer é favorável às emendas 2 e 3, prejudicada a emenda 4 pela aprovação da emenda 2, contrárias às emendas 1, 5, 6 e 7. Diga-se passagem que o título da campanha é um título bastante inteligente, né? Somos raros, não invisíveis, para doenças raras. Importante, está muito bem, muito boa chamada. Muito bom, boa sacação. Também achei. Muito boa bom. Sacação. Aliás, saudar aqui, não que isso... aproveitando apenas o link, não que seja igual, porque não é, deficiência não é doença, é saudar aqui os atletas paralímpicos que iniciaram a Paralimpíada. Temos uma medalha brasileira. E o deputado Rodrigo Amorim tem sido, inclusive, como eu, um autor e um debatedor da matéria da pessoa com deficiência, mas dizer como é importante. O Brasil é campeoníssimo de medalhas, né? Sou seu discípulo. Ah, e é tão bonito ver, né, a superação, mas, na verdade, como são heróis e trazem uma esperança ainda maior para os brasileiros e para o mundo todo. Então, saudar aqui. Só me dá uma produção. Parte? Por favor, deputado Spohr. Eu vou fazer um pedido à Vossa Excelência. Eu tenho uma lei aprovada desde o governo do governo Rosinha, pedia para a nossa Espírito Santo anotar, lei 4.330, de 2004, olha, de 2004, deputado Rodrigo Amorim, que se o governador regulamentar, viu, deputado Márcio Pacheco, ele fará, ele dará uma ajuda inestimável ao esporte olímpico e paralímpico. O que, que diz essa lei? A lei é simples. Que toda milhagem derivada de passagens aéreas do conjunto do funcionalismo público estadual, de todos os poderes, que hoje... Excelente. Ficam de posse de cada um desses funcionários numa típica apropriação indébita, seja revertida para os atletas olímpicos e paralímpicos nas suas fases de treinamento, disputas, etc.
Não bastaria ter um contato com as companhias de aviação e qualquer passagem pública, em vez de a milhagem para o cidadão que está viajando, voltar para o poder público, porque é dela. A milhagem é do poder público. Excelente ideia. Isso é uma apropriação ideia. Excelente ideia. Eu falo isso, mas os governos... Parabéns, Deus, Paulo. Seria um gol de placa na lei de 2004. Vossa Excelência, eu não tenho a memória que Vossa Excelência tem, que, aliás, é brilhante, mas se Vossa Excelência puder mandar uma exposição para o senhor, para escrito? Que eu vou entregar isso ao governador. Mas eu escrevo hoje mesmo, eu escrevo para ele com cópia para o senhor, como é que o senhor quer? Tanto faz, ou para o meu zap, só para eu poder trabalhar isso na Casa Civil. Não, vou fazer um ofíciozinho escrito. Deputado Luiz Paulo, excelente, e vai além, porque assim, tem uma peregrinação, acredito que no gabinete de todos nós, não só de atletas de alto rendimento, mas atletas de base, sim, que querem ir para competições internacionais ou e não fora tem do dinheiro. Estado. Não tem dinheiro para passagem. Qual é o problema? Não, passagem e hospedagem. Não, mas eu vou trabalhar isso pessoalmente, porque, de fato, a vida da gente... Toda vez que o deputado Luiz Paulo fala isso, eu digo, eu vou lá, eu esqueço. Parabéns, eu estou sendo honesto. Não, tô... não, mas é uma apropriação indébita. Grande projeto. Não, o projeto é... Se eu tiro uma passagem aqui para ir a Brasília representando o parlamento, por que eu tenho que ficar com essa milhagem? O dinheiro não foi meu. Claro. Justo. Tirar, não deixar atrelado ao CPF, sim, a pessoa jurídica do governo, para que ele possa redistribuir. Como ele quiser. Especificamente para a questão dos atletas e para atletas. Boa. Vou trabalhar isso, deputado Luiz Paulo. Pode deixar. Já ele aí? Então, o 16 aprovado. 17, relator deputado Rosenberg Reis. Emendas de plenário ao projeto de lei 81/2015, autoria do deputado André Lazzaroni. O parecer é contrário à emenda 1, favorável às emendas 2 e 3. Em discussão? Em votação? Aprovado. Presidente, eu tenho uma divergência em relação... Deputada ao Mônica, próprio. Por favor, com a palavra. A minha divergência vai no sentido de ser favorável à emenda 1. Posso ler, se o senhor quiser? Por favor. Porque a emenda 1 diz o seguinte: acrescenta onde couber artigo ao projeto de lei em epígrafe com a seguinte redação: o disposto no artigo 1º dessa lei se aplica a todos os servidores estaduais transferidos. Né? E o relator é contrário a essa emenda. A gente acredita que essa emenda é muito meritória, presidente, porque ela amplia o direito, né, dos servidores, o direito à matrícula aos filhos de todos os servidores, não de uma categoria específica. Então, nesse sentido, eu sou contrária ao parecer emitido pelo relator. Senhor presidente. Querido deputado Rosenberg Reis. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo. Deputado Rodrigo Morim, quer falar? Deputada. Deputado Rodrigo Morim, com a palavra. É que já tem lei nesse sentido, deputado. Então, é importante trazer à colação essa informação, que já há lei nesse sentido. É que esse tema, deputada Mônica Francisco, na mesma linha do deputado Rodrigo Amorim, ele é um tema fatiado. Tem leis específicas para outras atividades do funcionalismo público. Esse projeto do deputado André Lazzaroni é específico para os policiais militares, civis e bombeiros. A gente já voltou aqui de filhos de professores, etc. Sim. Entendeu? Então, por isso que eu acho que eu tenho que continuar. Posso acrescentar, deputado? Antes, porém, deputada Mônica, a emenda da deputada Renata não altera a lei específica. As demais emendas fazem alteração da lei porque propõe ampliação para o DEGAS, é isso. Isso. Por conta, especificamente, dessa legislação se tratar de agentes de segurança. Então, eu vou... Eu deputado Valdeque, ainda para discutir. Depois vamos ao voto. Deputado Valdeque. Na verdade, a emenda número 1, que está em questão aqui, ela, de fato, não colide com a proposta original feita pelo autor, mas garante que servidores estaduais, de modo geral, transferidos ex officio, ou seja... transferidos não por sua vontade, mas por necessidade de serviço. Né? É disso que trata a emenda número 1, deputado Márcio. Eu não sei, deputado Rodrigo, se sobre essa questão especificamente,
da legislação... E em primeiro ou segundo? Específica, né? Então, assim, essa que é a preocupação. Não se trata de colidir, nem de incluir outras categorias, Márcio. Mas, no caso de servidores estaduais transferidos ex officio, vale dizer, por força de serviço, sem ser de sua vontade, eles também devem dispor da mesma prerrogativa. É disso que se trata. Eu vou fazer o seguinte, deputado. Qual é a lei, deputado Rodrigo Amorim? O senhor dispõe dela? Não, eu vou fazer melhor. Ou Vossa Excelência pede vistas e devolve, ou eu vou pedir. Porque eu quero dizer o seguinte, eu só quero saber se já tem lei. Podemos pedir. Hã? Pode ser? Podemos pedir, claro. Na dúvida, eu porque senão eu coloco em votação. Se Vossa Excelência pedir vistas, retorna semana que vem. Então já estou pedindo. Então pedir de vistas para fazer o confronto para saber se há ou não uma lei já existente. Eu acredito que o deputado Valdec também pediu. Deputado Valdec pediu vista? Não, pode deixar a deputada Mônica. Deputada Mônica, ok. Obrigada, presidente. Analisa a lei 4359, por favor, deputada Mônica. 4359. Pode repetir, presidente, por gentileza? 4359. De 2004. 4359 de 2004. Obrigado, presidente. Então, pedido de vista, deputada Mônica, do 17. 18 da pauta. Emendas de plenário, projeto de lei 1125 de 2015, autoria do deputado Felipe Soares. Parecer é favorável à emenda. Em discussão. Só para discutir aqui. Em discussão, deputado Mink. Nem sei se eu vou bater pé nisso, mas dentro do espírito da anterior, eu tenho uma lei em vigor sobre painéis solares, e a lei especifica a implantação de painéis solares em escolas, prédios públicos e estádios de futebol. Então, isso já é uma lei existente. Essa emenda, ele fala de escolas, quadras esportivas, áreas públicas. Teria que ver o que já está na lei e o que não está nessa lei já existente para não repetir. Eu vou pedir vista, então. Pedido de vista, tá. Então, pedido de vista, deputado Mink, eu tenho parecer... Bom, enfim, quando voltar eu faço o meu voto. Mas diz o que é que eu... Não, meu parecer é contrário à emenda, Mink, até por uma razão... O projeto é específico sobre implantação de painéis solares. O projeto do deputado Felipe é sobre painel... Hospital. Para o hospital, e a emenda... Trata outras áreas públicas, fundações, autarquias, iluminação, rodovias, estradas, portos, armazém. Então, se a gente votar essa sua história, eu não preciso de pedir vista. Pois é, eu queria propor aqui o parecer contrário à emenda. Vamos fazer assim. Eu acompanho o relator. O relator ou o relator voto divergente? Divergente? Ah, o relator divergente, tá. Pô, sou sempre a favor do voto divergente. Então, olha só, eu queria propor, então, o voto divergente, contrário à emenda. Tá bom. Então, em discussão, deputado Luiz Paulo vota comigo, deputado Amorim também? Mink também, Mônica e Valdec. Isso. Acompanham? Sim, ok. Sim. Parecer, então, sim, presidente. Aprovado, parecer contrário à emenda. Em discussão e votação, aprovado. 19 da pauta. Emendas de plenário, projeto de lei 3593/2017, autoria do deputado Marcos Milho, parecer favorável às emendas 1 e 2. Em discussão, em votação, aprovado. 20, o item 3, constitucionalidade, legalidade e juridicidade. Ô, Márcio, eu só tenho uma dúvida. Deputado Luiz Paulo. No 19, talvez alguém possa saná-la. Porque eu acho importante esse registro do tipo sanguíneo e fator NRH, sem dúvida. O que eu não sei é se todas as crianças da rede, né, fazem esse tipo de detecção no sangue. Está obrigatório isso? No ato da matrícula, parece que... Está obrigado. Então tá. Isso é lei? Eu não sabia. Obrigado. Fui informado que é obrigatório no ato da matrícula a criança... fazer esse teste, de apresentar o teste de fator RH e tipo sanguíneo. Tá bom. Okay. Então vamos adiante. Em discussão e votação, 19 aprovado. 20, relator deputado Chico Machado.
Projeto de Lei 202/2019, autoria do deputado delegado Carlos Augusto. Em discussão. Espera aí, o voto. O parecer. Você votou pela prejudicabilidade. É, eu votei pela prejudicabilidade. Há um parecer aqui pela constitucionalidade. Deputado Márcio Pacheco. Deputado Márcio? Deputado Valdec. Ah, sim, pois não. É porque na sessão passada, eu mesmo levantei a questão da prejudicabilidade em função da lei que está em vigor, da 6.535, de 17 de setembro de 2013, que já dispõe sobre a obrigatoriedade do fornecimento de microfones e amplificadores a todas as escolas do público do Rio de Janeiro. Então, assim, tem lei sobre a matéria em vigor. Então... Prejudicabilidade. Prejudicabilidade pela lei. E é verdade, a lei é clara aqui. Ó. Então votemos. Pela prejudicabilidade. Em discussão, em votação. Aprovado, prejudicado pela lei 6535 de setembro de 2013. 21 da pauta. Discussão e votação pela anexação, relator deputado Márcio Pacheco. 21, projeto de lei 1275/2019, de autoria do deputado Marcelo Dino. O parecer sugerido em plenário na sessão de 9/3 foi a anexação PL 392/2015. Do deputado Flávio Serafini. Em discussão. Pela anexação, em discussão, em votação, aprovado, anexado. Presidente, me permite... Deputado Rodrigo Morim. Fazer menção ao projeto anterior, mas só para ajudar a Vossa Excelência e esclarecer, acho que o deputado Valdec que perguntou, deputada Mônica, aliás. É a lei 1974 de 92, que fala sobre a matrícula de servidores públicos da administração direta e indireta dos poderes executivo, civis, militares e judiciário. Fica assegurada a matrícula, independente de calendário, sempre que o servidor sofrer movimentação por interesse da administração pública, ou seja, ex officio. É uma lei que foi sancionada pelo governador Leonel Brizola em 23 de março de 92, ou seja, uma lei vigente que versa sobre o mesmo tema. A lei, lei 1974 de 92. Desculpa, obrigada, Rodrigo. Desculpa trazer um tema que já está superado, presidente, mas acho que é importante... Para ilustrar aqui, agradecer ao Fernando aqui. Obrigado, deputado. Obrigado. Rodrigo Amorim. 22 da pauta, projeto de lei 1355 de 19, autoria do deputado Valdec Carneiro. O parecer pela anexação ao PL 385 de 2015. Em discussão. Questão de ordem, presidente. Deputado Valdec. Primeiro aspecto da questão de ordem, deputado Márcio Pacheco. Permitir que Vossa Excelência faça uma pequena correção, porque por distração. Esqueceu de mencionar que nós também atuamos muito legislando sobre a pessoa com deficiência, com projetos, inclusive, em coautoria com Vossa Excelência. É verdade, eu cometi então, aqui essa... Imagina. É que Vossa Excelência não está nos dando a honra da presença física aqui, o deputado Rodrigo Amorim me levou ao Induziu a erro. Induziu ao erro. Deputado Valdec, sou seu discípulo também. Se Vossa Excelência me permitir, claro, né? Mas, presidente, veja só, eu quero pedir a Vossa Excelência a fineza de retirar esse projeto de pauta e vou explicar por quê. Eu queria conversar com Vossa Excelência, porque, na verdade, o projeto do deputado Átila Nunes, que de fato antecede o meu, ele propõe, inclusive, a revogação da lei de 2001, da 3.601, que foi modificada em 2018, que é a lei que garante o atendimento às pessoas surdas nos órgãos públicos, nas repartições públicas. O que ele pretende inovar é a questão do treinamento dos servidores, né? O que poderia perfeitamente caber numa alteração à lei de 2001. Além disso, ele inclui agora supermercados e bancos. A lei de 2001 fala das repartições públicas. Enfim, então, acho que valeria a pena a gente examinar melhor. Não existem pessoas mudas, as pessoas são surdas. São surdas, né? O fenômeno da surdez, né? Então, eu queria pedir a Vossa Excelência que momentaneamente tirasse o projeto de pauta, que eu queria depois conversar com Vossa Excelência sobre a maneira de sistematizar essas propostas. Mas nesse caso.
caso, né? Como eu sou o autor? Pessoas que têm lesão nas cordas são mudas. Eu não sei. Então, retirado de pauta. Só dizer, Valdec, que você e eu saímos numa. Estamos numa em defasagem em relação ao deputado Rodrigo Amorim, porque o Espírito Santo do deputado Rodrigo Amorim, Fernando, que está aqui ao meu lado, entendeu? Tem uma bela menina em casa que ensina ele todos os dias a beleza do convívio, da inclusão, que é a Sofia, não é isso? Aliás, lindíssima menina, ensina quem mais seguiu... Mais bonita e mais inteligente que o Fernando. Que o Fernando, entendeu? Isso aí, já não tenho... Mas que idade, não, que idade tem a menina? Ele convive lindamente com essa belíssima menina, que é uma aula todos os dias, e por isso o Rodrigo sai em vantagem sobre esse tema, porque convive ali com essa realidade. Não é não? Vamos em frente. Retirado. É uma criança, deputado Márcio? Deputado Valdeir. Não, curiosidade, é uma criança de que idade? 5 anos. Mas é uma criança surda? Não, ela tem síndrome de Down, é isso? Síndrome de Down. Ah, entendi. Eu estou falando com no quesito da lida perfeito. Cotidiana com a questão da inclusão da pessoa com deficiência, o Fernando. Que devia, né? Hã? Eu olhei aqui a experiência mais da Márcia. Segundo o deputado Rodrigo Fernando, ela ouve até mais do que devia. Presidente, a experiência mostra. E a ciência deixa isso muito claro, que elas podem absolutamente tudo. Elas podem absolutamente tudo. Podem desenvolver todas as suas potencialidades. Todas. Eu queria mais... Eu só tenho uma frase que eu gosto muito. Eu aprendi, presidindo a Comissão da Pessoa com Deficiência, que deficiente não é a pessoa, né? É o espaço em que ela habita. Isso aí, né? Quanto a isso, eu não tenho a menor dúvida. O deputado fala como engenheiro. Deficiência é um espaço. Excelente. Qualquer espaço acessível dará à pessoa. Eu explique isso ao ministro da Educação. Hã? Ah, não, mas isso, ele não entendeu. O deputado Márcio explique isso ao nosso ministro da Educação. Mas ali ele não conhece bem essa situação. Ali a limitação é no coração. Porque falar um negócio daquele não é nem inteligência. É falta de sensibilidade. Que é a pior das limitações. Que é a pior da limitação. Agora, deputado Márcio Pacheco, tem um ensinamento também que eu quero aproveitar para compartilhar do grande pensador de língua portuguesa, Boaventura de Souza Santos, pensador contemporâneo, vivo, que diz o seguinte, que é sempre preciso reivindicar a igualdade quando a diferença inferioriza, mas também reivindicar a diferença quando a igualdade descaracteriza. Portanto, essas marcas de distinção têm que ser reafirmadas, mas não devem ser fator de desigualdade. A máxima da equidade é tratar os desiguais com desigualdade. Né? Eu gosto muito desses pequenos e lindos ensinamentos. Sabe? Eu, como aprendi, e essa é uma frase que eu uso muito, né? Deficiência está, deficiente é o espaço e não a pessoa, e eu quero usar uma coisa que eu uso muito nas minhas palestras, é a pior barreira da inclusão é atitudinal, é da atitude. A pior barreira de todas é a barreira da atitude. É quando a pessoa, como esse ministro, fala uma questão insensível dessa, na verdade, a pior barreira, o que impede alguém da inclusão é a atitude, é a maneira de pensar. Não é a escada, não é... Porque isso tudo a gente muda. Um bom engenheiro muda uma escada, um bom professor ensina do jeito certo... Com a tecnologia, hoje, todo mundo é capaz literalmente de tudo. Tanto... E aí eu quero dizer por que eu aprendi que deficiente é o espaço. Eu, certa vez, fui convidado a jogar basquete na cadeira de rodas. Não fiz uma cesta, mas nenhuma. Absolutamente nenhuma. Não acertei uma bola. E olha que eu gosto de jogar basquete. Não acertei uma cesta, deputado Rodrigo Morim. E eu percebi que o deficiente, o não eficiente, naquele espaço era eu. Ou seja, quando eu sentei na cadeira, peguei a bola... A eficiência acabou para mim. Então, aquele espaço, o deficiente naquele espaço, com aqueles jogadores, com os cadeirantes da seleção brasileira, o deficiente era eu. Então, o espaço, naquela hora, não era eficiente para mim, presidente, não para ele. Se me permite, não querendo me alongar, deputado Valdeir. Tem razão. Certa vez eu fui a um jantar em Niterói, um jantar às cegas, num brilho absoluto. E a gente percebe a dificuldade que é manusear os talheres e levar o alimento à boca num brilho absoluto, simulando ali o estado de cegueira, né? Então, de fato, Vossa Excelência tem razão. O ambiente é que nos faz... Deficiente. Deficiente. Ô, deputado Márcio, deputado, como esse é um tema palpitante muito. E em acréscimo, em sintonia com
Vossa Excelência mencionou sobre a deficiência se referir ao ambiente. Tem um grande professor, Vinc, da Universidade Federal de Minas Gerais, Carlos Roberto Jamil Cury, que foi o relator, quando era conselheiro nacional de educação, das diretrizes curriculares para a educação especial, Márcio, no ano de 2000. E tem uma frase, assim, lapidar, no parecer dele, que é o seguinte: necessidades especiais, todos nós temos alguma. Todos nós temos alguma. Entretanto, algumas delas podem eventualmente afetar a motricidade, afetar o processo cognitivo, mas todos nós, de alguma maneira, manifestamos alguma necessidade especial. Por isso que é muito importante respeitar a diversidade no tocante à deficiência e não tratar, como disse o Rodrigo agora, não tratar desiguais como iguais. Terminando a sua fala, uma certa vez, um aluno, isso é verdade, um aluno com deficiência, ao ser acolhido numa universidade, deputado municipal, deixou um cartaz na porta do reitor e ele disse: nesta escola são aceitos alunos que pensam ou que sobem escadas. Nesta escola são aceitos os que pensam e sobem escadas. Ou os que sobem escadas. Porque para chegar na sala de aula só tinha escada. Ou seja, ele não podia assistir a aula. Excelente. Porque ele não conseguia subir a escada. E ele então disse ao professor, e aí fizeram a rampa. Só estou dando um primeiro dado de que é isso. Obrigado. Para conhecer essa faculdade, são os que pensam ou os que sobem a escada? São os que pensam. Então, assim deve ser a nossa vida, né? Muito bem. Tem muita história para contar. Aliás, depois eu quero contar mais uma que é incrível. Mas tudo bem, vamos em frente. 23. Então, retirado de pauta 22 a pedido do autor. 23, projeto de lei 2774-2020, autoria da deputada Franciane Mota. O parecer sugerido em plenário na sessão de 24/3/2021 é a anexação ao projeto de lei 1065/19. Qual projeto é? Esse PL foi aprovado. Ontem. Então é pela prejudicabilidade. Grande projeto. Isso. Não é isso? Aliás, um excelente não projeto. Não é ainda, porque não virou lei. Não virou lei ainda. Está prejudicado, mas tá, não é? Parabéns. Pela aprovação, ele está prejudicado. Anexação. Parabenizar a deputada Dani, inclusive. Mas o parecer inicial dado estava correto, a anexação. É, isso. Anexação, dado correto. Só ontem que... Prejudicabilidade é só quando viram lei. A anexação está certa. Fazer fisicamente ela, entendeu? Então, prejudicabilidade vai por aqui. Perfeito. Bom, eu vou manter o voto aqui pela prejudicabilidade. Não, e claro, agora já saiu. Até porque esse conceito que o Mink revelou, em tese, ele é verdadeiro, só em tese. Porque no momento que você votou em segunda, vá à sanção, você não tem mais como anexar nada. Isso. É verdade. Ah, tá. Votou então, em segunda. Pela prejudicabilidade, em discussão, em votação, aprovado. É o arquivo. Tá certo o voto. 24. Projeto de lei 3464-2020, autoria do deputado Carlos Mink, parecer em plenário, Mink, anexação ao PL 1870 de 2020. Pela ordem, presidente. Deputado Mink. Eu vou pedir a retirada definitiva do projeto. A retirada? Definitiva. Definitiva. Ok. Eu vou apresentar um outro que pega um ponto que essa lei não trata, que esse PL não trata. Então, não sei como proceder. Peço a retirada definitiva. Eu retiro de pauta, Mink. E aguardo, ok? Ô, deputado Mink, uma sugestão. Vossa Excelência não consegue, como está em primeiro o projeto, né? Não consegue fazer com emendas, não? Trocando... Tem uma parte que é idêntica. Não, eu vou fazer isso. Tem uma parte que é idêntica ao projeto. E tem uma outra que não é. Então, eu retiro definitivamente e faço um outro PL só com a parte que é diferente. Mas Vossa Excelência não consegue reescrevê-lo através de emendas? E a gente tentar aproveitar. Prefiro assim, Rodrigo. Agradeço você, mas eu prefiro assim. Eu retiro e vou apresentar um outro com a parte que o outro PL não inclui. Mas
Ok. Retirada definitiva. Retirada definitiva 24. 25. 25, projeto de lei 3598-2021. Autoria deputada Tia Ju. O parecer sugerido é pela anexação PL 4561 de 2018. Projeto de lei sobre doença é sempre um risco, porque o Átila Nunes leu todo o Index Médicos. Eu já disse aqui. Ele leu todo o Index Médicos. Da tabela CID. Não é à toa que ele é filho de Omulu. Olha, eu vou pedir vistas, porque tem um dado aqui, porque ela está falando sobre especificamente de marcações de consulta. Eu vou fazer uma análise melhor, então eu estou pedindo vistas aqui ao 25. Retirando de pauta. 26. Projeto de lei 4020 de 2021, autoria do deputado Anderson Moraes, parecer sugerido em plenário, anexação PL 2850. Já está na pauta. Está na pauta de hoje. Eu me lembro que eu emendei esse projeto. Aqui está na pauta de amanhã. De amanhã, mas está na pauta da não, semana. Não, é amanhã. É posterior a esse. É posterior. Eu me emendei. É o 4360. Então, é o projeto que... Vai ser anexado de novo. Vai ser anexado. O mais antigo é do Átila Nunes, 2017. É que está tá na pauta, tá? Porque eu analisar a pauta toda, eu fiz emenda nesse projeto. É. Então, o mais antigo é do Átila, que é o de 2016, é o 3685. Todos vão ter que ser anexados. Todos serão anexados. Então, eu vou... Vamos... Não, você vai votar amanhã na CJ. Pela volta amanhã e a gente anexa... Pode aqui, Márcio. Oi? Tem que tirar da pauta de hoje aqui. Eu tiro de hoje, espero amanhã, faz a anexação de todos eles. É. Retirar de pauta. 27... Projeto de lei 4268-2021, autoria do deputado Marcos Lemos, o parecer pela anexação PL 3698 de 21. Em discussão, em votação, aprovado. Projeto de lei 4404-2021, autoria do deputado Rosenberg Reis, o parecer sugerido é anexação PL 2626-2020, de autoria do deputado Alexandre Knoploch, Rodrigo Amorim, inclusive, e outros. Em discussão, em votação, aprovado. Ainda bem que anexou, porque senão era mais um voto divergente que eu ia ter com o Márcio Pacheco. relator deputado Valdec. Com licença, Vossa Excelência, aos colegas das equipes. Eu tenho que me retirar por uma razão até muito positiva. Eu vou abraçar um amigo que se casa agora, ao meio-dia. Vou passar lá só para dar um abraço nele e volto para a Assembleia. Então, eu peço licença para me retirar. O Valdec, se ele casava ao meio-dia, ele já casou. Pois é. Vamos lá. 29 da pauta, projeto de lei 2850, deputada Marta Rocha, 2020, deputada Marta Rocha. Esse é o mesmo caso do outro passo. É o mesmo caso do anterior. É. Vou retirar também e volto semana que vem. É, mesmo tempo. 30. Projeto de lei 2903 de 20, autoria do deputado Marcelo Cabeleireiro, anexação PL, parecer anexação PL 2875 de 2020. Em discussão, em votação, aprovado. 31, relator deputado Chico Machado, projeto de lei 1034 de 2019, autoria do deputado Gustavo Schmidt, anexação ao projeto 719 de 2019. Em discussão, aprovado. Está na pauta também votação. Está na pauta isso? Está. Dessa semana, não sei se é amanhã. Deve ser, se é hoje ou amanhã, mas que está na pauta. Tá. Não me lembro. Tá. Não, o que está na pauta é do Rosenberg. Não, condomínio. Não, dos condomínios. De animal. Bom, pode ser que a minha memória esteja falando. Tem um similar, tem. Trinta e dois. Relator deputado Luiz Paulo.
Projeto de Lei 4146, 2021, autoria do deputado Rodrigo Amorim. O parecer é anexação PL 2675 de 20. Deputado Rodrigo Amorim quer avaliar? Na verdade, é o seguinte, eu queria fazer uma ponderação aqui ao deputado Luiz Paulo, que o projeto de lei 2675, ele é abrangente, ele fala sobre uma política de abertura das escolas estaduais. E esse meu projeto ele é específico de uma discussão que já teve no âmbito do município, então eu estou adequando a lei de alguns municípios diante de um protocolo de distanciamento que foi convencionado tanto nas escolas públicas e algumas particulares de municípios distintos, de que o distanciamento mínimo de 1 metro permite a maior presença com a segurança, mantendo a segurança sanitária. Então, é só fazer essa ponderação de que o projeto é um projeto específico sobre distanciamento e não sobre uma política global, que é o que trata a Lei 2675. Deputado Rodrigo Amorim, a Lei 2675 de 20, ela trata de distanciamento, sim, porque está definindo aqui da redução de 25%. De 25% nas salas de aula. E o senhor sabe também que a área é produto de dois lados, né? Então está tratando de distanciamento. E eu acho que, se Vossa Excelência assim o desejar, eu podia retirar o seu projeto de pauta e criar um artigo, alterar. Eu não posso, porque ainda não é lei. Porque senão eu alteraria o outro projeto e introduziria esse detalhamento. Então, se puder tirar de pauta, eu agradeço a Vossa Excelência, que a gente dialoga depois. Tá bom. Mas eu ainda insisto na tese que os 25% não fala sobre distanciamento. Porque não. Pode ter uma redução de 25% no ambiente mais, pode mais ser, curto, né? Pode, se o autor dessa redução for um débil mental, pode, né? Ele reduz 25% o número e junta as carteiras todas no lugar. Não, mas pode. Uma lei que impõe... Eu concordo, não, poder lei, pode. Não, uma lei que impõe a redução de 25% do quantitativo de pessoas não necessariamente versa sobre o distanciamento entre essas pessoas. Não, tá a gente ver. Pode... O não, presidente da CCJ pode dizer o seguinte, olha... Tá ver. Vamos tirar 25% das pessoas que estão aqui dentro. Mas não necessariamente vai impor regras de distanciamento com isso. Não, mas, olha, aí a questão, eu sou conhece bem, de interpretação. Se o deputado Márcio Pacheco disser assim, a partir da sessão que vem, só 10 pessoas poderão estar presentes. Esta é uma regra de distanciamento. Uma regra de distanciamento. Mas, é claro, com 10 pessoas presentes, se quiser, os 10 podem ficar agrupados. O senhor vai além disso. O senhor, isso, além desta regra, o senhor diz que nós não poderemos estar na distância de 1 metro. Eu concordo com o senhor. Não é que a outra não seja de... Essa minha estabelece um critério objetivo. Sim, de... Independente do percentual de pessoas, tem que ter 1 metro. Que é o... Bom, que está sendo... O presidente... Eu queria mudar meu voto, porque, apesar da lei anterior tratar também de distanciamento, ele está detalhando o distanciamento. É claro que ele poderia fazê-lo quando o PL 2675 de 20 fosse a pauta através de emenda. Mas, se o senhor me permitir, eu mudo o voto. Eu vou ou então retirar de pauta para me repensar. Retira de pauta, porque então, o deputado Luiz Paulo analisa melhor e conversa depois com o deputado. De qualquer forma, registro o meu agradecimento, minha gratidão ao deputado Luiz Paulo mais uma vez. Eu não sei, só em nome da amizade, que eu sei que é recíproca, e da minha admiração, que é o meu tutor aqui no Parlamento Fluminense, mas se agradeço também a bela formação de engenharia técnica e científica do deputado Luiz Paulo, que permitiu essa reflexão. Então, eu agradeço a ambos, a sua formação como engenheiro e ao carinho que Vossa Excelência tem por mim, e é recíproco. Retirar de pauta. Obrigado, senhor presidente. 33 da pauta.
Projeto de lei, deputado, relator deputado Márcio Pacheco, pela prejudicabilidade. Projeto de lei 1547/2019, parecer sugerido em plenário, na sessão de 29/6/2021, é prejudicabilidade por conta da lei 9302, de 10 de junho de 2021. Isso. Isso tem razão, isso já foi a pauta 2020. Exato. Em discussão e em votação, aprovado. Projeto de lei 1882/2020, autoria da deputada Renata Souza, parecer sugerido em plenário na sessão de 16 de setembro de 2020, é pela prejudicabilidade por conta da lei 8660 de dezembro de 19. Em discussão. Em votação. Aprovado. 34 está prejudicado, né? 35. Projeto de lei 2667/2020, deputados. De autoria do deputado Sérgio Lobac, Renan Ferreirinha, Vando Família e Marcos Miller. Parecer sugerido em plenário na sessão de 4/6/2021, prejudicabilidade por conta da lei 8924 de julho de 20. Está certo. Em discussão, em votação, aprovado. 36. Projeto de lei número 3689/2021, autoria do deputado Daniel Librelon. O parecer é pela prejudicabilidade por conta da lei 9302 de junho de 21. Em discussão, em votação, aprovado. Ô, deputado. Deputado Luiz Paulo. Eu só não consegui entender o seguinte. O 35... 35. 35 é do Sérgio Lobac. Isso. Ele quer incluir o absorvente feminino. Está prejudicado pela lei 8924. Isso. O 36, do Daniel Liberon. Não, 36. Isso. Daniel Liberon, 36. 3689. Ah, tá. É que grudou aqui. Ah, tá. Eu estava achando esquisito. Dois projetos similares, prejudicado por duas leis distintas. Aqui grudou aqui na digitalização uma com outra, mas só tem razão. Então, tá okay. Desculpe. E a prejudicabilidade está no artigo 5º do inciso 19. Não, está certo. Ok, então em discussão e votação, 36, aprovado. 37. Projeto de lei 4012/2021, autoria do deputado Brazão. O parecer é prejudicabilidade por conta da lei 8561, de 10 de outubro de 2019. Em discussão, em votação, aprovado. 38, projeto de lei 4266/2021, autoria do deputado Max Lemos, parecer pela prejudicabilidade pela lei 8779, de 31 de março de 20. Em discussão, em votação, aprovado. 39, projeto de lei 4275/2021, autoria do deputado Daniel Librelon, parecer pela prejudicabilidade pela lei 9141 de dezembro de 20. Em discussão, em votação, aprovado. 40, projeto de lei 4294/2021, autoria do deputado Marcelo Cabeleireiro, parecer pela prejudicabilidade pela lei 9141 de dezembro de 20. Em discussão. Em votação, aprovado. Relator, deputado Marcos Miller, 41 da pauta, projeto de lei 2526/2020, autoria do deputado Carlos Macedo. Eu quero pedir vistas. Em vistas ao 41. 42. Relator, deputado Carlos Mink, projeto de lei 3508/2021, autoria do deputado delegado Carlos Augusto. Parecer pela prejudicabilidade pela lei 9247 de abril de 21. Aliás, é de minha coautoria com o Carlos Augusto. Exato, então tá certo. Tá prejudicado. Mas perante o delegado, Vossa Excelência, deputado Carlos Mink, ficou ofuscado. Não. É o delegado. Mas ele tô é brincando. Tô brincando, deputado Carlos. Eu sei disso.
aqui. 43. Projeto de lei 3890/2021, autoria do deputado Felipe Pobel, parecer pela prejudicabilidade pela lei 8588 de 25 de outubro de 2019. Também de minha coautoria com o delegado Carlos Augusto, olha lá. Em discussão e votação, aprovado. Relator, deputado Chico Machado, 44 da pauta, projeto de lei 3057 de 2020, autoria deputada Mata Rocha, parecer pela prejudicabilidade pela lei 9040 de 2 de outubro de 2020. Eu quero pedir vistas. 44. 45, relator deputado Luiz Paulo, projeto de lei 4216, 2018, autoria deputado Zaqueu Teixeira, parecer pela prejudicabilidade pela lei 8234, 10 de dezembro de 2018. Em discussão, em votação, aprovado. 46, relator deputado Rodrigo Amorim, emendas de plenário ao projeto de lei 1010, 2015, autoria deputado Nivaldo Mulim, parecer pela prejudicabilidade pela lei 8802, de 4 de maio de 2020. Eu vou pedir vista, deputado Rodrigo Marinho, para... Eu quero fazer uma análise melhor das emendas. Vistas. 47 da pauta, projeto de lei 3606/2021, autoria deputado Charles Batista. Parecer pela prejudicabilidade pela lei 9040, 2 de outubro de 2020. Em discussão... E já está todo mundo vacinado. Em votação, aprovado. 48. Projeto de lei 3947/2021, autoria deputado Marcelo Cabeleireiro, parecer pela prejudicabilidade pela lei 9040, 2 de outubro de 20. Em discussão, em votação, aprovado. 49. Relator deputado Rosenberg Reis. Projeto de lei 3597/2021, autoria deputado Rodrigo Amorim. Eu quero pedir vistas ao PL. Okay. 50. Projeto de lei 3655 de 21, autoria do deputado Max Lemos, parecer pela prejudicabilidade pela lei 9203 de março de 21. Em discussão. Em votação. Aprovado. 51. Relator, deputado Márcio Pacheco, inconstitucionalidade, injuridicidade e legalidade. Projeto de lei 2225/2020, autoria deputada Renata, deputadas Renata Souza, Mônica Francisco e Dani Monteiro, o parecer é pela injuridicidade. Em discussão, presidente, deputado Luiz Paulo. É que o senhor liga o acelerador manual... O senhor já leu o 51, senhor presidente? Está lendo agora. É o que a gente está vendo agora. Eu vou retirar esse pauta, deputado Paulo. É que senão eu ia pedir vista. Vou retirar de pauta. 51. 52. Projeto de lei 2433/2020, autoria do deputado Luiz Paulo e Lucinha. O parecer é pela inconstitucionalidade. Voto divergente, senhor presidente. Deputado Rodrigo Amorim. Tomou surpresa. Não pode. Eu tenho voto divergente. Não é retribuição à gratidão ao deputado Luiz Paulo, não. Mas, de fato, o projeto é muito bom. Há uma discussão em âmbito federal de autoria da deputada Mariana Carvalho, do PSDB de Rondônia. Ela tem um projeto na linha de ações do Poder Legislativo em prol dos endividados. Então, no âmbito da nossa área de competência, versar sobre o direito do consumidor, eu peço vênia, Vossa Excelência, para discordar do parecer de inconstitucionalidade, porque é constitucional a este parlamento versar sobre relações de consumo e a ideia é pertinente de criar uma espécie de moratória pessoa física para aqueles que discutem no âmbito das suas relações de consumo com os bancos, sobretudo quando há uma incidência recorrente de juros abusivos
de revisão de contratos abusivos por parte dos bancos, o que levam ao inadimplemento. Então, numa medida de proteção ao endividado, sobretudo nesse momento de pandemia, o projeto é pertinente e, utilizando como argumento jurídico a nossa competência de legislar sobre relação de consumo, eu me permito dar o voto divergente. Senhor presidente. Deputado, vamos colocar. Se Vossa Excelência quer discutir, deputado. Eu quero defender o projeto. Okay. Já que deputado, o deputado já abriu o voto divergente. É, não, já temos dois votos, então. Pois é, mas eu só queria dizer o seguinte: se o senhor ler o artigo 1º, na linha do que o deputado Amorim colocou, entende-se como moratória bancária, nos termos da presente lei, a dilação do prazo de quitação da dívida bancária contraída por pessoa física ou jurídica na rede bancária situada no estado do Rio de Janeiro. Por moratória, você pode também entender que a dilação de prazo não necessariamente não pagar, né? Além do mais, o projeto é autorizativo. A última pandemia que nós tivemos tem mais de 100 anos. Esse é um tema novo que levou as pessoas a quebrarem. O senhor era muito menino ainda, seguramente estava fazendo curso ginasial, quando o Collor de Mello, presidente da República, eleito, né, assim que tomou posse, junto com a ministra da Economia, Zélia Cardoso, na mão grande, tomou 95. Os depósitos bancários de todo mundo. 95. Na mão grande. 95. Né? Provocando em muitos um debacle na vida. Eu conheci pessoas que, à época, venderam imóvel, tinham depositado dinheiro, quando foram ver, não tinha mais dinheiro na conta. Então, eu acho que esse tema ele é inusitado. Mas moratória, volto a dizer, não é só deixar de pagar, dilação de prazo. É um tema social de relevância que o projeto deveria prosseguir. Ok. Eu tenho voto divergente, deputado Mink, vota, acompanha o voto divergente? Já vamos avançar que eu já. Acompanho. Acompanha. Mônica? Acompanho, presidente. Então, 4-1, o projeto segue para discussão. Vence o voto pela constitucionalidade. Relator do vencido, deputado Rodrigo Amorim. Eu agora, quando for fazer o voto divergente lá na CCJ em plenário, vou passar para o Rodrigo Amorim. Estamos unidos. Estamos unidos nessa missão. Ele não pode tomar a frente do deputado Mink. Essa posição de codivergência do Mink. Não pode ser do deputado Rodrigo Amorim. Né, o Mink? Você é o codivergente. Está ampliando. Está ampliando para outros perfis ideológicos. Ele é muito. O deputado Luiz Paulo é. Ele está com um senso de praticidade. Vossas Excelências me deram a especial alegria de vencer, derrotar o deputado Márcio Pacheco. Isso entrou. Que alegria. O Mink. O Rodrigo Amorim me venceu hoje. O Mink, praticidade foi ontem no Senado, quando lulistas e bolsonaristas votaram juntos pela recondução do Aras para desmontar a Lava Jato. Essa foi triste. Foi triste, mas foi verdade. Foi verdade. A verdade é triste, Luiz Paulo. Por vezes é triste. Vamos avançar. Foi um convescote ontem. Ninguém sabe o que é convescote. Eu ouvi, hein, deputado Luiz Paulo, teve convescote aí. Não, eu vou falar no plenário sobre isso, como a maioria não sabe o que é convescote, é uma palavra antiga do meu tempo. Sinônimo de. Sinônimo de piquenique. O senhor é. Luiz Paulo, piquenique sem formiga. Sem formiga. Depois da vitória da Frente Ampla e da derrota retumbante do deputado Márcio Pacheco, vamos avançar na pauta. Vamos avançar na pauta. Trouxe a história. O divergente do Amorim foi tão alto aqui que eu quero parar lá do outro lado da cadeira. Voto divergente. Márcio Pacheco, mas deixa eu dar uma explicação rápida aqui. É que está todo mundo endividado e parece que essa moratória vai... Quase mudei o voto com a divergência do Amorim. Então, se
fosse para o plenário, ia ter todos os votos favoráveis, todo mundo acordando. Ô, deputado Mink, se me permite, a comissão do Cumpra-se. Tem que ficar de olho se o deputado Márcio Pacheco votou contra, mas vai fazer uso da lei do deputado Luiz Paulo. Tá? Por aí. 52 na pauta, projeto de lei 53, isso, o 52 aprovado. 53. Eu vi a certeza, tem mais de 40. Projeto de lei 3143/2020, autoria do deputado Márcio Gualberto, um parecer pela inconstitucionalidade. Depois, com tempo, pesquisa. Em discussão, em votação, aprovado. 54. Projeto de lei 3. Presidente, uma questão de ordem. Deputada Mônica. É, o autor do projeto solicitou a pedida de retirada de então, pauta. Pedido de retirada de pauta concedido a pedido do autor. 54. Projeto de lei 3405/2020, autoria do deputado Flávio Serafini, parecer pela injuridicidade. Em discussão. Em votação, aprovado. Pedido da retirada de foi pauta. Retirado, querido. Não, peraí, desculpa, Mônica. Então, eu fiz confusão. Peraí, chamo os trabalhos à ordem. Eu pensei que você estava falando 53. Não, é o 54. A Mônica não tem autoridade para retirar de pauta um projeto do Márcio Gualberto. Não, é por potencial. Falta de afinidade com a loja. Surpreendentemente, podia ser. Deputado Luiz Paulo, depois da divergência do Amorim, hoje tudo pode acontecer, deputado Luiz Paulo. Depois que o Rodrigo Amorim me venceu na divergência, quem diria que Mônica não podia pedir pelo deputado Márcio Gualberto? Defendendo o projeto. Defendendo. Pô, tudo pode acontecer. O mundo está no avesso. O mundo está virado no avesso. Olha, olha que vai sair notinha. Vai sair notinha, hoje. Então, faço. Chamo os trabalhos da ordem. O 53, ele teve parecer pela inconstitucionalidade. 54, a pedido da deputada Mônica, pelo autor, retirado de pauta. 54. Obrigada. 55. Projeto de lei 3570/2021, deputado Rodrigo Amorim, parecer pela injuridicidade. Já tem, deputado Amorim. Traz a previsão para a Polícia Penal. Vocês querem discutir? Mesmo, não. Não? Não, então, em discussão e votação aprovada. Tá correto. 56. Projeto de lei. Eu queria pedir vista, presidente. 56? É para não divergir sem realmente reler tudo novamente, etc. Então, projeto de lei 4.021, deputado Luiz Paulo pede vistas. Concedido. 57. Projeto de lei 4046/2021, autoria do deputado Alana Passos, parecer pela inconstitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado. 58. Projeto de lei 4082/2021, deputado Anderson Moraes, parecer pela inconstitucionalidade. Em discussão, em votação, aprovado. Aliás, nesse tema, né, eu ontem ouvi pela primeira vez que a Espanha liberou para os brasileiros, né, vacinado com duas doses, entrar naquele país com qualquer vacina. Né? Uhum. E, mediante a apresentação do comprovação, preenchendo o formulário... A França também. Que tá na França não liberou para a Coronavac nem a Alemanha, foi só a Espanha. Só a Espanha. Não, só estou fazendo menção porque as exigências estão acontecendo. E não é locomoção do mesmo jeito? Não é? Bom, São Paulo criou o passaporte para entrar no shopping, né? Só que tem que dar um custo extra para o shopping, não é nada ficar pedindo. Aliás, eu queria... Eu já dei o voto pela inconstitucionalidade. Eu vou retirar de pauta, Luiz. Mas eu estou concordando. Viu? Eu sei. Eu vou retirar de pauta. Eu vou conversar. Ele está retirando de pauta porque eu concordei. Não. Está virado no avesso mesmo. Gente. Não é por isso. Eu vou conversar com o autor da matéria. Assim, não sei se vocês concordam com esse debate. Já está acabando aqui. Viu, Rodrigo? Acho que tem um compromisso aqui nessa casa. Algumas pautas... Obviamente, todos nós temos uma
um compromisso de defender ideologicamente o que pensamos. Isso não tenha dúvida nenhuma. E, nesse caso específico, eu sei, pretende o deputado Anderson Moraes uma defesa arraigada da pauta. De uma pauta dele, que eu particularmente divirjo. O deputado Spall também, acho que também outros, não sei, deputado Rodrigo Maria, divirjo, porque nós estamos entrando num mérito aqui de saúde pública mundial. Técnico, muito específico. Eu vou retirar de pauta, vou conversar com o autor, né? Porque também é óbvio que a questão, viu, Juliana, o que eu quero discutir é o seguinte, e eu vou discutir isso com o presidente. Por quê? Porque na técnica, obviamente, a competência da União para legislar sobre tráfico de pessoas, ponto, e acabou. Cerramos o assunto, vai pela inconstitucionalidade. E eu aqui estaria impedindo o deputado Anderson Moraes de fazer o debate em plenário, ganhando ou perdendo, sobre um tema que ele considera importante. Eu, particularmente, divido, votarei contra. Não sei se vocês estão compreendendo o que eu quero dizer, porque algumas vezes aqui, deputado Spall, para defender que um deputado avance com o tema que acredita, nós já demos aqui, inclusive, aquela constitucionalidade... Controlada. Não é controlada. Não é controlada. Eu usei uma palavra, eu e o Spall divergimos uma vez sobre essa palavra. Conveniente. Aquela constitucionalidade conveniente, para que o projeto avance e vá a plenário para debater. Eu tenho, assim, então eu vou mudar meu voto. Eu vou dar constitucionalidade, eu quero que o projeto avance, mesmo sendo contrário ao projeto. Para que o deputado Anderson Moraes tenha condição de debater a matéria e seja que ganhe ou perca. Se o senhor vai dar esse parecer, eu vou pedir vista. Pedir vista? Por isso, por isso que eu estou com o dedo então, assim. Uma boa. Porque, veja só, deputado Márcio. Mas eu compreendi. Não, é que eu tenho um projeto de lei baseado na legislação nacional, que tem mais de 20 anos, que diz que a vacinação é obrigatória, qualquer vacinação. Okay. Eu botei em pauta lá em 2020 e verifiquei que, naquele momento, que as pessoas ainda não estavam com clareza sobre isso, isso ia ter uma guerra de opiniões. E é verdade, isso aqui vai ser um E eu não tinha dúvida nenhuma que, com o tempo, as pessoas iam se render à realidade. Aí eu pedi uma questão de ordem e retirei o projeto de pauta. Ora, aí Vossa Excelência quer retomar o tema. Ok, eu acho que não, eu acho até que está cedo. Porque se choca, né? Não, primeiro, deputado, eu quero dar... O que eu me respaldo é em lei federal, dos planos de imunização, que não existia nem essa história de Covid, que torna a vacina obrigatória. Então, eu vou mais uma vez referendar. Vou conceder o pedido de vista do deputado Luiz Paulo e dizer que o meu voto pela constitucionalidade, eu quero fazer aqui uma... Não tem... Eu estou discutindo mérito agora. Eu quero o projeto avançar para dar oportunidade para o deputado debater a matéria. Eu sou contra o projeto. Não, eu sou a favor de que toda pessoa presente certificado de imunização, continuarei votando contra... Mas eu vou defender o direito do deputado debater a matéria dele. A discussão é legítima, seja no âmbito do projeto do deputado Luiz Paulo ou do deputado Anderson. Tanto no dele como do deputado Anderson. Já fizemos isso com ideologias mais à esquerda. Aqui não é esquerda e direita. Então, meu voto é pela constitucionalidade. Vou mudar o voto. Estou concedendo pedido de vista ao deputado Luiz Paulo. Presidente, eu quero aproveitar o ensejo para parabenizar a condução de Vossa Excelência nessa Comissão de Constituição e Justiça. E também parabenizar todos os membros, e me sinto muito orgulhoso, deputado Luiz Paulo, de fazer parte desse colegiado do lado de figuras como Vossa Excelência, como o deputado Mink, Valdec, Mônica, que traz uma visão diferente da minha. Mas isso deixa claro que a gente tem agido aqui na CCJ com imparcialidade, não deixando os vieses ideológicos contaminarem a análise de projetos. Então, isso demonstra maturidade e demonstra a relevância importante dessa comissão, que é a comissão mais importante do Parlamento Fluminense, e da maneira que a gente está conduzindo os trabalhos. Então, em primeiro lugar, me sinto muito feliz e muito orgulhoso de fazer parte disso e elogiar a todos que aqui pertencem, que aqui estão,
e a condução que Vossa Excelência dá aos trabalhos também. Obrigado, é verdade. Rodrigo. Queria só fazer uma observação, uma notícia foi de ontem, né, vocês devem ter lido, o presidente Biden, né, determinou que todo o exército americano tem que se vacinar. E sabemos nós que nas eleições, pelo menos metade das Forças Armadas americanas era Trump. E não vai ter conversa. Todos vão se vacinar. Porque eu não tem saída. Eu volto a dizer, Não tem saída. Então, só me permita dizer, eu não sou. Não eu não estou fazendo. Agora eu estou fazendo eu sei. Um testemunho. Eu fiquei 6 dias internado no hospital. Com 50% do pulmão tomado, pronado, sem conseguir levantar a mão, chorando dia e noite. Isso não é uma gripezinha, isso não é uma brincadeira. Eu fiquei 6 dias internado, depois de 7 dias em tratamento em casa, com todos os cuidados. Eu fui para o hospital, fiquei mais 7 internado, com mais de 50% do pulmão tomado, chorando a cada 2 minutos, a cada tosse que eu dava, eu realmente achei que ia morrer. Então, eu defenderei, porque eu tenho uma questão pessoal, a imunização total, mas defenderei o direito que tem o deputado Anderson Moraes de debater a matéria, de vencer ou ser derrotado. É a defesa que eu estou fazendo aqui é a defesa intransigente de que o deputado Anderson possa ir a plenário e colocar as suas convicções. Assim como faz muito o deputado Mink, deputada Renata, deputada Mônica, é só isso. E eu vou continuar defendendo, mesmo já dizendo que eu tenho posições a respeito do projeto. Mas eu, neste tema, que é ideológico, técnico, mas é ideológico, porque ali tem um conceito, viu, deputado Mônica, que ele defende. Deixa ele ir a plenário defender. Se ele vai ganhar ou perder, é outra história. O deputado Luiz Paulo vai fazer a defesa, o deputado Rodrigo, não importa. Ele tem, e eu estou como presidente da CCJ, eu só fiz isso. Eu tenho minha posição. Chega a me dar vontade de chorar quando lembro do tempo que fiquei no hospital. 1 ou 2 dias eu realmente achei que fosse morrer. Mas aqui eu vou defender o deputado Anderson, deputado, para ele fazer o debate dele. Como parlamentar, a gente tem essa nossa medida aqui na CCJ, pedido de vice concedido, deputado Luiz Paulo. Vamos iniciar? Até porque, né, deputado Márcio Pacheco, o que o senhor está defendendo corretamente, o que o senhor está defendendo corretamente é aquilo que todos devem defender quando se trata de questões similares com essa, que é a liberdade de opinião. É isso. Isso. O deputado Paulo acertou. Não estou defendendo aqui o mérito. Estou defendendo a liberdade do parlamentar defender o que pensa. Ponto. O presidente me concede uma breve observação, Márcio. Deputado Mink. Não, é o seguinte, eu concordo com Vossa Excelência nesse caso, mas eu acho que deveria ser uma exceção e não a regra, porque senão nós vamos ter 30 projetos que são claramente inconstitucionais e sempre se pode dizer, bom, é inconstitucional, mas o sujeito tem o direito de ir lá defender. Então, tem que ficar claro que, como esta é uma discussão candente, há divisão na sociedade, então você tem razão neste caso. Mas isso não pode ser uma regra, porque se você levar essa regra até o último limite, todos os projetos flagrantemente inconstitucionais, alguém deveria dar o voto pela constitucionalidade, mas não é para o plenário. Deputado Mink. Então, é uma exceção e não uma regra. Deputado Mink. Eu e a Morinha aqui, cacuete de advogado é um problemão, porque a gente às vezes fica lembrando de certas coisas, mas o deputado Anderson Moraes, ele fundamenta a opinião dele na Constituição, no texto constitucional, que é a liberdade do direito de ir e vir. Ponto. Ele, a defesa da constitucionalidade dele, ainda que no mérito eu não concorde com ela, ele tem fundamento. Então, deixe ele discutir o mérito em plenário. Não é neste caso, Mink. Neste caso específico, ele traz um fundamento. Se eu vou aceitar ou não, há controvérsias. O Mink, eu pedi vista. É isso. Por quê?
porque o meu projeto da vacinação obrigatória, respaldada na lei federal, antecede muito o dele, é de 2020. E eu quero ver se o voto correto não será a anexação. Tá bom, tá certo. Eu vou dar um exemplo, Mink, muito simples, de um tema que é muito caro para mim. No na Constituição, no artigo 5º, diz que todo ser humano tem direito à vida. É possível que você pegue um trecho do texto constitucional e diga assim: bom, eu sou contra o aborto, e vou pegar o trecho da Constituição e usá-lo como referência. O mesmo que defende o aborto pode dizer: eu também sou direito à vida da mulher, e use o mesmo texto constitucional para fazer a defesa a favor do aborto. E o que eu quero dizer é o seguinte: a mesma linha constitucional pode ser usada para a defesa da vida do nascituro, e a mesma linha constitucional pode ser usada na defesa de quem? Da liberdade, e a defesa da vida da mulher a favor do aborto. Então, portanto, é tênue demais esta questão. E aí é por isso que existem as leis infraconstitucionais. Eu compreendi. É só para dizer a razão pela qual, Luiz Paulo, eu mudei meu voto e deixei o deputado Anderson Moreira defender o que pensa. Você está trazendo um projeto estapafúrdio. Amorim, eu não estou trazendo aqui, ainda que eu não concorde, um projeto que não tem. Uma tem. Aberração, né? Tem uma referência constitucional que ele diz que tem. Então, você deixa, não tá, ele debater em plenário. Uma aberração jurídica. É isso. Vamos encerrar, então, a pauta? Presidente, eu peço. Eu peço aqui, já que Vossa Excelência está estimulada ao debate, eu peço que traga aqui ao debate na comissão, que já está maduro para isso, inclusive já foi objeto aqui da nossa pauta, o projeto 460 de 19, que é sobre o homeschooling. 460 de 19. Nós já tivemos alguns debates aqui com o deputado Valdec, só retornar, ele saiu de pauta e não retornou. Está volta a pauta agora, deputado Luiz Paulo. Tem um projeto executivo hoje na pauta. Tá. A Milena ia conversar lá com a Casa Civil. Tá. Você quer deixar comigo? Exato, porque se o senhor achar que eu tenho razão, precisa ter voto separado, para o senhor dar um parecer, acabou. Tá bom. É uma abertura de crédito, entendeu? Ok. O executivo não foi feliz na redação. Ok. Eu vou encerrar a reunião de hoje em homenagem à pequena historinha que eu terminar de contar, a homenagem aos Paralímpicos. Uma menininha, filha de um grande homem que incentiva o Paralímpico, chegou na escola e empurrou o colega dentro da piscina. O menino era um cadeirante. Perguntado para ela: por que você fez isso? Ela disse: todos nadam, são super-heróis. Na cabeça dela, todos os cadeirantes são super-heróis na piscina. Ela aprendeu assim com o pai. Então, que sejamos todos assim. Ela fez, ela não, a intenção dela não era afogá-lo, era dizer que ele era um super-herói. Então, que pelo menos, apesar dessa iniciativa errada, a gente tenha a consciência de olhá-los como super-heróis. Um abraço a todos, que Deus abençoe, está encerrada a CCJ.